De acordo com a descrição da Juno, trepadeira crescente, ela divide o dano igualmente em todas as unidades que estão vinculadas à trepadeira. E nós já sabemos que a trepadeira, ela se vincula também nos sumos. Então, nesse vídeo, eu vou tentar testar aí com vocês a build de sumos. Vamos colocar o MDM e o Poseidon nessa build para ver o que que acontece. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal do Ney. De Sanxay Awakening, bora dar uma brincada com esse time exótico. Eu troquei aqui o Isaac pelo MDM porque as invocações do Isaac têm muito poucos pontos de vida. Então, por isso que ele foi desqualificado aqui. Quando chegar o faraó, hein? Será? O faraó vai ser top também, né? Faraó combina muito bandinha com a Juni também. Aqui, não sei nem o que eu vou banir, para falar a verdade. Seria interessante também se eu tivesse, por exemplo, um Albafka aqui, né? Eu tentei colocar aqui um Doku, um Albafka, mas ficou faltando personagens, né? No final. Porque eu preciso de uma cura também, né? Pra tankar. Porque o foco aqui é tomar dano, mas esse dano ser muito baixo o suficiente para que eu consiga prolongar a luta. Obviamente, essa estratégia ela vai ser fraca contra o controle. Se o inimigo chegar com o controle e controlar a Juni, hippie, né? Se o cara aparecer com um Saga do nada também, isso pode dar uma zica, tá? Fica uma dica aí pra vocês. Mas vamos ver, né? Será que a gente vai tankar um Saga? Ele tá com Doku ainda, né? Ai, vai machucar a cara. Pera aí, deixa eu pensar no que eu faço aqui. Temos o Shiryu, mas acho que eu não vou no Shiryu, acho que eu vou no Shun. Eu vou ver se eu dou uma ruína no Shun aqui, ó. Vamos no Saga. Vamos ver o que vai acontecer. Eu tenho um Poseidon aqui que a gente pode utilizar como controle na rodada 2. Não, porque o Shun Divino tá jogando depois do Poseidon. Então, é muito hippie isso, né? Ok, ele já escondeu o Shiryu, não precisava. Misplay aí do nosso Jaiko. Ok. Faço a invocação aqui. Eu não lembro qual que é o melhor bicho. Eu prefiro que tire a defesa primeiro. Quais que vocês gostam de jogadores de Poseidon? Vocês gostam de invocar esse daqui ou a mãozinha que vai aleatório e bate às vezes em ninguém, né? A mãozinha vai no Shun, por exemplo, e não bate. Vai no Doku. Ok, ele não foi ali no Saga. Deixa eu ver, meu Sukiyo tá na frente do Saga dele, né? Se ele não proteger o Saga, aí a gente rebenta depois. Com o Sukiyo na rodada 2, né? Como a Juni ela joga primeiro, acaba que as invocações elas não entram, né? Inclusive não sobrevivem também. Mas a Juni aqui já vai sobreviver. Os fantasminha, né? Nossa, sabe quando você tá pensando assim? Acho que isso aqui vai dar uma flopada. Mas vamos começar a cura com o nosso amigo aqui, ó. Vamos ver. Vou passar pro Shiryu, aí deu de boa. Foi no cano, muito bom ter ido no cano, né? O pesadelo aleatório. Agora já vou começar a curar tudo, né, velho? Tipo, três no pesadelo, vai ficar quatro, né? Quando chegar ali o Shiryu. Então a gente vai fazer a invocação de novo. Eu fiz a outra invocação, mas os fantasmas já estão aqui, ó. Vamos ver se ele vai ligar ali o Saga. Acho que vai ligar o Saga, beleza. Mas a gente vai aqui no Sukiyo pra gente dar uma mitada naquele Shun. Acho que não, vai ser no outro Shun. E não para de curar de jeito nenhum. O problema vai ser mesmo é meu Sukiyo, né, velho? Que aí, tipo, meu Sukiyo, ele não se cura, né? Não manda ele falecer não, cara. Não, não era pra você ter feito isso, cara. Então, beleza, vamos no Shun Divino aqui. Quase foi, cara. Se eu sobreviver aqui, ó, vamos ver. Se os fantasminhas vão tankar, né? Vou até colocar a velocidade 1, que nem vai mudar aqui a alteração do dano. Aí, ó, caramba, hein? Tanquei foi tudo, hein? O que a gente faz agora? Agora a gente perdeu, né? Mas a gente vai esconder aqui o nosso amigo e dar um ataque aqui no Shiryu.
Tá nível 10 ali, pô, esse Saga aí eliminou a gente bonito, né, cara? É, no primeiro teste aqui, vocês viram que ele ajudou a tancar, né? Mas na hora que explodiu ali, ele tava com o buff do Doku, né, cara? É, sem Juni não dá pra jogar não, né? Vamos repetir aqui, vamos desistir. Ó, Thanatos e Orfeu, eu acho que são muito bons de se banir, né? Nessa situação. Devido que o cara tá de sangramento, acho que vai ser tenso, hein? Esse Sukiyo aqui também? Sei não, velho. Eu tô querendo a Ioria. Vou querer o Ioria. Porque vocês estão ligados, a Ioria é mito. Cadê o Ioria aqui? Poderia ser até um borboletão, né? Vamos colocar um borboletão? Vamos colocar um borboletão. Borboletão é fraco contra o Juni? É fraco contra o Juni, né? Mas vida segue. Podia estar na frente do MDM, né? Mas a gente tem o quê? O Poseidon pra congelar qualquer coisa, né? Beleza, ele não veio com o time, ele veio com o tapinha insuportável. Espero que meu Ip não joga depois. Não, meu Ip não está jogando na frente. Bom, deixa eu pensar. Então, deixa eu... É que eu já vou perder minha invisibilidade na próxima rodada, né? Vamos ver se ele vai querer já perder a moça dele ali na rodada 1 ou não, né? Aí vai dar elas por elas. Então, vamos no... Ai, que bosta, acabou o tempo, velho. Nossa, que viagem. Então, vamos ver aqui, vamos ver. Eu ainda vou ter a proteção da Juni. Isso é o que importa. Então, beleza, eu não gastei o meu ficar invisível, né? É isso que eu não queria. Então na próxima vez já fica invisível e aí eu já consigo cauterar mais eficiente aqui, né? Então vamos esconder aqui o Poseidon. Vamos fazer a invocação. Aqui seria interessante até se fosse a outra, né? Porque vai atacar, vai tomar dano. Cara, vem de Sei aí, né, velho? Tipo, o cara vem de Sei, eu vim de MDM. A gente tá bem balanceado. Ah, eu tenho que atacar o Shun aqui, né, pra encher mais a barra do meu borboletão. Viu? Porque eu não tava com tanto medo do Sukiyo. E assim a Juni tanca, né? A Juni tanca. Quer dizer, ele escondeu, né? Então, vamos ver como é que vai ser essa rodada 2 aí. Ah, e tem um Albafka. O problema do Albafka é que ele tira muito a cura do Hypnos, velho. O Ip não fica curando, sai 700k. Pô, já acabou ali a cura do... velho, que bosta, hein? Não encheu todo ali o meu... o boletão. Mas acho que talvez eu possa forçar a transformação dele, hein? Será que eu posso a transformação dele? Tô pensando. Eu terei dano suficiente pra eliminar ele... forçando a transformação, a gente vai abrir mão dos pontos de vida? Vai abrir mão, mas que a Juni se vira com essa trepadeira aí, né? Vamos lá, aqui. Vamos forçar a transformação. Ver se eu consigo eliminar ela. Beleza, ó, e eu sou imune, então perfeito, foi perfeito isso daqui. Vamos colocar agora no Oxeus. Foi no Seiya novamente, né, a confusão, top. É que agora já tem o problema da cura, né. Ó, linkei todos os amiguinhos. Vou fazer a outra invocação. Aí foi no Sukiyo, hein. Só que lembrando, a uma invocação ainda não tá na trepadeira, né? Olha só que delícia. Tanquei muito dano aqui, velho. Dois fantasmas foram embora, mas como o do Poseidon ele é mais forte, então, cara, ó. Foi aí o do... o do Poseidon sobreviveu e ainda consigo curar ele. Mas meu MDM também não tá tão top assim, ou ele tá. Invocações aqui. Onde é o escudo das invocações? Acho que essa aqui tá nível 4, né? Mas enfim, deixa eu ver quem que eu elimino aqui. Poderia ir no Sukiyo, mas o Sukiyo é arriscado. Ou no Shun que fica curando, né?
Ok, Shun já virou lenda. Agora nós vamos invocar mais dois fantasminhas pro MDM aqui. Se eu tivesse duplo turno aqui com o MDM, claro que eu teria... Agora tô curando 16 mil, beleza, tá curando legal ainda. Eu teria ainda mais defesa, né? Mas a Juni vai linkar mais o do Poseidon pra eu tankar o nosso amigo Sukiyo com duplo turno, cara. Vamos ver. E o Alba fica flopando a minha cura. Ok, então temos 4 objetos aqui. Eu vou conseguir usar o congelamento? Vamos ver. Vou usar aqui no IP. No Odisseus. Parabéns, congelou nada. Ah, eu consegui curar os fantasminhas tudo de novo. Olha só, como os fantasminhas têm poucos pontos de vida, o Hypnos também vai curar bastante, né? Vamos ver o que ele vai fazer aí, ó. Ó, deu uma tancada. Deu uma tancada legal aqui. Quase que eu fui. Ah, só porque o borboletão ia mitar agora? Então, galera, essa aí é a build de summons, uma estratégia que a Juni tem, né, de ficar compartilhando o dano com as summons. Então, enquanto elas estiverem vivas, vem esse dano absurdo aí, por exemplo, do Sukiyo, cara, parte aí do dano vai ser dividido para summons também, beleza? Infelizmente, a gente não tem tantos summons que tem uma sobrevivência tão alta e tem esse problema também de elas jogarem depois da Juni, então... Depois que joga da Juni, elas não entram na tepadeira, tem que esperar a próxima rodada. Mas como vocês puderam ver, dá pra entender aí mais ou menos essa mecânica. Então se alguém quiser brincar com os times off-meta igual esse daí, ó, fica aí a estratégia pra vocês. Ainda temos o Isaac, né? E quando chegar o CR do Faraó, também poderá entrar nessa estratégia, beleza? Que tenha lá o cérebro invocado. Então vou ficando por aqui, espero que vocês tenham curtido essa gameplay de hoje e nos vemos no próximo vídeo. Valeu e fui!